wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, it should have been you. Another time, another place, I just know. Oi, meu nome é Thiago, da Sailing. Estamos aqui no Miami Boat Show, no Lagoon 52 Fly. Eu vou falar um pouco sobre a versão 2020, que muda um pouco dos anos anteriores. Então aqui no salão, a gente tem a madeira nova, que é o Mulberry Walnut, madeira mais um tom mais escuro. E eu diria que a principal mudança aqui foi o layout da cozinha, que está do lado de bombordo. Aqui nós temos uns opcionais de forno e fogão, foi feito um upgrade. Ou seja, você tem um espaço maior. A própria organização também mudou, com duas cubas, mais geladeira, você tem duas gavetas de geladeira. E a lixeira que fica aqui agora. Antes a lixeira ficava aqui, o fogão aqui e a geladeira aqui. Agora você também tem essa opção de lavar louças. Também você tem uma coisa importante aqui, você tinha uma ilha, um móvel de ilha que tiraram para aproveitar o espaço.
Esto es para la mesa de posiciones y bajas. ¿Dónde se va ahora? Más tarde, de molestar. E esse aqui é o Epirbe. My head.